abertura dos primeiros Jogos Mundiais dos Povos Indígenas é só amanhã, mas a gente já tem a primeira competição acontecendo. É o futebol, e a gente está aqui no futebol feminino, é o povo Carajá contra o povo Pataxó. Os Carajás estão ganhando de 2-0, esse é o segundo tempo. E a gente vai ver de tudo um pouco aqui na competição, nos jogos. Tem modalidades que já são conhecidas em outras competições internacionais, como é o caso do futebol, da natação, da canoagem. Mas a natação, por exemplo, ela tem um toque especial, todos eles têm. A natação, ela vai ser feita em um rio. Tem também modalidades tradicionais dos povos indígenas, como a corrida de toras, que é praticada por várias etnias aqui no país. E eles têm sempre um jeito especial de fazer as coisas. Essa partida, por exemplo, ela começou com uma reza. Os dois times, eles rezaram cada um ao seu modo. Teve cachimbo, teve cantoria, foi uma coisa bem bonita. Aqui nos Jogos Mundiais são esperados povos indígenas de 23 países, mais 24 etnias brasileiras, cada um ao seu modo, fazendo, praticando a sua cultura, praticando seus costumes, interagindo através do esporte e também trocando conhecimento e cultura. Tem vários espaços para isso. Um deles, por exemplo, é o Festival de Cultura, onde teve apresentação de várias etnias, umas para as outras, é um espaço somente para os indígenas. E teve a participação também do cantor brasileiro, o Criolo. E isso, todos os dias estão acontecendo muita coisa, a gente vai acompanhando aqui nas redes sociais da TVNBR. Até lá!